investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Para promover maior segurança neste carnaval, a Polícia Rodoviária Federal irá restringir o tráfego de alguns veículos de carga em rodovias simples. Caminhões bitrem e caminhões cegonha, com dimensões excedentes, devem obedecer os períodos de restrição. Neste período de carnaval, as restrições serão nos dias 24, 25 e 28 de fevereiro, além de 1º de março. As restrições se estenderão ainda durante o ano, principalmente em feriados onde o movimento de veículos na rodovia é maior. O descumprimento da medida constitui infração de trânsito. Quem for pego trafegando em momentos proibidos será autuado e só poderá seguir viagem quando terminar o horário da restrição.